Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vou falar para vocês sobre as leis abolicionistas no Segundo Reinado, assunto de grande e valiosa importância para você. Então, olha só, as leis abolicionistas são clássicas, normalmente vocês conhecem. A Lei do Ventre Livre, de 1871, a Lei dos Sexagenários, de 1885 e a Lei Áurea, de 1888. Vamos falar rapidinho de cada uma delas. A Lei do Ventre Livre, 1871, dava liberdade aos filhos de escravas nascidos a partir dessa data, nascidos a partir de 1871, ok? A grande questão é que a mãe teria que continuar cuidando dessa criança, que é um bebê, não dá para dar liberdade para um bebê, e consequentemente a mãe teria que pagar uma indenização para o proprietário caso fosse de fato liberar o seu filho aos 8 anos de idade. Então, aos 8 anos de idade, o filho de fato ganharia liberdade, né? Seria livre. Porém, desde que a mãe pagasse uma indenização para compensar esse período aí em que supostamente a criança foi sustentada pelo proprietário. Muitas mães ou não tinham dinheiro ou não queriam libertar, né? Dar liberdade para o filho com apenas 8 anos. Então, era comum esse jovem, essa criança, trabalhar até os 18 anos de idade, até a sua maioridade. E aí sim, ganharia a liberdade sem a necessidade de indenização, uma vez que ele trabalhou todo esse período, aí, aproximadamente 10 anos, para o proprietário. Okay? A lei dos sexagenários, bastante simples, ela dava liberdade aos escravos que atingissem 65 anos de idade. São 65 anos para ganhar a liberdade. Importante destacar que poucos eram os escravos que chegavam a essa idade. Normalmente eles morriam antes, e se chegasse a essa idade, normalmente estavam já com algum problema de saúde. De alguma forma, essa lei até beneficiava os proprietários de escravos, que não precisavam arcar aí com o custo de sustentar um escravo doente, já não produtivo. Finalmente, em 1888, vem a Lei Áurea, que de fato vai abolir a escravidão, né? Assinada pela Princesa Isabel, como todos conhecem. A grande questão existe uma impressão de que essas leis simplesmente vieram de cima para baixo. O governo brasileiro olhou e falou: não, vamos acabar gradualmente com a escravidão, vamos minimizar os problemas dos escravos, e decretou essas leis. Na verdade, essas leis são fruto de um processo que a gente vai acompanhar aqui do lado, que é o movimento abolicionista. Então, não foi o Estado simplesmente de cima para baixo dando ordem. Existia uma pressão social muito grande para que o Estado adotasse algumas medidas. Então, você tem aqui 4 tópicos para tentar resumir aí o movimento abolicionista para vocês. Explode na segunda metade do século XIX o movimento dos caifases. Esse movimento é um movimento extremamente organizado, que invadia senzalas, invadia fazendas e libertava escravos. Mas não simplesmente libertava. Esses escravos iam para determinados acampamentos, espécies de quilombos, onde eles teriam como se organizar de forma produtiva e como se estruturar. Então, é um movimento que procurava libertar e dar uma estrutura mínima de sobrevivência para o escravo que fugiu. Nessa mesma época, vai atuar um advogado chamado Luiz Gama, que vai conseguir libertar centenas de escravos a partir de uma lei decretada em 1831, durante o período regencial, que dizia que qualquer escravo embarcado, desembarcado no Brasil, seria livre, deveria ser libertado. Essa lei foi criada em 31, não foi cumprida. No entanto, ela nunca foi revogada. Então, entrando na justiça e apenas pedindo para a lei ser cumprida, o Luiz Gama conseguiu libertar centenas de escravos. Um outro sujeito fundamental nesse período é o José do Patrocínio, dono de um jornal, e ele divulgava a atuação do Luiz Gama, mostrando, né, a questão de leis que não estavam sendo obedecidas no Brasil. Ele divulgava em seu jornal a situação da escravidão no Brasil, ele divulgava o fato de que o Brasil era um dos
o único país ainda a manter o regime escravocrata na América, enfim, todo o atraso proporcionado pela escravidão. E o Castro Alves, com várias de suas obras criticando a escravidão, uma delas O Navio Negreiro, que se tornou bastante famosa, né, em função aí da denúncia dos maus tratos sofridos pelos escravos. Então, toda essa situação de pressão proporcionada pelo movimento abolicionista leva o governo brasileiro a gradualmente, promover a libertação dos escravos. Ok? É importante destacar que eles foram simplesmente libertados sem que houvesse qualquer projeto de inserção deles na sociedade como trabalhadores, enfim, com acesso à educação e direito a voto, enfim, todas as a base que um cidadão precisa para poder viver em sociedade, ok? O que vai perpetuar uma situação de exclusão por um longo período. Eu vou ficando por aqui, um grande abraço.